que eu sei que não é. É uma homenagem especial. Eu quero dizer pra você, solta o som aí, Reginaldo, pra eu poder sentir o clima. Patrícia Kelly vai participar de Superação hoje. Vai pra lá, Patrícia Kelly. Vamos lá, encosta lá. Não, peraí. Tô falando sério, vai. É sério, eu vou ganhar dinheiro de verdade. Vai ganhar dinheiro, vai lá. Encosta lá. Patrícia Kelly vai participar hoje do programa. Quero saber se ela acerta hoje. Eu quero saber. Vamos ver como é que fica a Patrícia. Preparada, Patrícia? Eu nasci vai valer, preparada. Sabe o quê? Vai valer, sabe o quê? Produtos ao ar. Não, Uri. Ok, tem que ser, mas Patrícia. Eu tenho todos, cara. A gente vai começar. Não pode ser dinheiro, que a Uari gastou muito esse mês. A gente vai começar valendo um freshness menta, tá? Um freshness menta. Mas primeira eu pergunta. Tenho. Na primeira pergunta, na tela pra Patrícia, solta aí pra eu ver. A pergunta é a seguinte, Patrícia: qual o nome oficial do Brasil? Letra A, República Dominicana Brasileira. Letra B, Federação Democrática Brasileira. Letra C, República Federativa do Brasil. Letra D, Estado do Brasil. Ou letra E, Federação do Brasil. 20 segundos até a resposta pra Patrícia. Vale um freshness menta. É isso mesmo. Tem que ter emoção, Patrícia, no programa. Para a trilha, ela vai responder. É porque eu não tô enxergando direito, a letra C, fala. República aí. Federativa do Brasil, tá cega, mulher. É essa. É essa? Letra C. A resposta da Patrícia, valendo um freshness menta, tá correta? Certíssima, Patrícia! Você não viu as perguntas antes, não, né? Não. Viu, Késia? Kézia. Não, Brito, então, mas combinando essa daí... Rashid depois dos produtos que vão ganhar. Segunda pergunta pra Patrícia, vale um sabonete líquido lançamento. Na tela pra Patrícia, solta aí, vamos lá. Qual o nome comum da frutose? Letra A, polpa de fruta. Letra B, salada de frutas. Letra C, semente de frutas. Letra D, bagaço de frutas. Ou letra E, açúcar de frutas. 20 segundos até a resposta pra querida Patrícia, vale um sabonete líquido lançamento ao ar, hein? E aí, Patrícia? Tu sabe. Responde. Para a trilha, ela vai responder. Letra E. Letra E, açúcar de frutas. A resposta da Patrícia. Piora essas perguntas aí, viu, Kézia? Tô achando que tu tá mal comunada com ela aí pra poder ganhar prêmios. É, tem rachadinha nessa história. A resposta da Patrícia, valendo sabonete líquido ao ar e lançamento. Tá correta? Certíssima, Patrícia! Mais uma, vai quebrar a empresa. Próxima pergunta, na tela pra ela. Solta aí, deixa eu ver essa história. A pergunta é a seguinte. Que trópico atravessa o deserto do Saara, Patrícia? Letra A, Capricórnio. Letra B, Virgem. Letra C, Câncer. Letra D, Leão. Ou letra E, Vênus? 20 segundos até a resposta pra Patrícia. Tá valendo o quê, meu Deus? Eu não disse o prêmio. Mas vai rodando aí o tempo, depois eu digo o prêmio, vai rodando. Um hidratante, é tá, vai um hidratante. Vai. Hidratante alma. Tá bom, hidratante alma, valendo, vai. Responde? Respondo. Para a trilha. Se errar, perde os outros produtos, vai. Maurício! É claro, o jogo é jogo. Resposta. Tem que criar um outro resposta. Regulamento. Resposta. Letra A. Letra A, Capricórnio. E a resposta da Patrícia está certa. Perdeu tudo! Volta! Ó, vou te dar mais uma chance de acertar. Eu nem... Só mais uma chance. Última pergunta, valendo um kit capilar completo. Agora, se a Kézia botar uma pergunta fácil, ela tá despachada da produção do programa. Eu nem prestei atenção direito, que eu queria saber o que era. A Kézia tá aqui, ó, querendo desfazer o negócio contigo. Né? Se ela errar, eu ganho. Aí eu boto uma difícil. Vamos pra quarta pergunta, vale um kit capilar. Patrícia, Kézia, é o prêmio mais caro, tá? Na tela pra Patrícia, solta aí. Escrita entre os anos 1599 e 1601 por William Shakespeare, Hamlet é considerado, letra A, uma farsa, letra B, um monólogo, letra C, uma tragédia, letra D, uma comédia ou letra E, um auto? 20 segundos até a resposta da Patrícia. Vale um kit capilar completo. Ela perdeu tudo pra trás. Tudo. Se acertar, vai levar o kit capilar. Se errar, vai sair sem ganhar nada do desafio. 5 segundos. E aí, Patrícia? Agora eu quero ver. Resposta? Cara. Vai, Patrícia, resposta. Letra C, vai. Letra C, uma tragédia. Kézia, e aí, Kézia?
Jesus, Maria José. Será que ela acertou? Cadê a pressão, Reginaldo? Quanto tempo eu tenho de programa? Que ótimo, tá acabando o programa, não dá mais pra fazer pergunta pra Patrícia. A resposta da Patrícia, valendo. Um kit capilar. Você acha que ela acertou, Brito Júnior? Não? Você acha que ela acertou, Pangaré? E aí, Pangaré, acertou ou não acertou? Não também? Você acha que acertou, Cleide? Também não. Thiago Bono, acho que acertou. Thiago Bono, não faz coisa aqui. Tá todo mundo contra mim. Todo mundo contra a Kézia. Ela acertou ou não acertou, Kézia? A resposta da Patrícia, valendo um kit capilar. Tá correta, Reginaldo? Acertou! Não saiu de mão a banana. Tá valendo. Parabéns, Patrícia. Vai levar o kit capilar. Gurias, eu só para as pessoas que estão em casa. Gente, realmente dá um nervoso aqui, tá? Mas não é impossível. Não é impossível. Se você também quiser participar do programa, não esquece, é muito fácil. É só ser consultor ao ar, porque as suas chances vão duplicar. Você vai ganhar 2 cupons a cada R$100, ou então você pode comprar em qualquer uma das lojas da Uari ou pedir pelo nosso delivery, fazer R$100 em compras, e aí você ganha o cupom e pode vir participar aqui com a gente, sentir essa mesma emoção que eu tô sentindo agora. Tá emocionada? Eu tô. Vai levar um kit capilar. Nutri-Ré, tá, gente? Você sabe quem vai pagar sou eu, né? Não é a empresa. É um prejuízo pra mim. Eu inventei esse quadro agora aqui pra esse programa não ficar só prestação de contas. Obrigado, Patrícia. Você volta já para falar do Freshness, tá? Que você perdeu, tá? Na terceira pergunta. Perdeu o Freshness, mas vai falar dele já para mim aqui. Mas antes, vou pro intervalo, né? Próximo bloco, vou contar a história da Luísa Helena Trajano, uma das maiores empreendedoras do Brasil e a mulher mais poderosa, bilionária do Brasil. Também vou mostrar mais um exemplo de ganhadora que levou R$6.000 nesse bimestre ao ar, hein, Patrícia Kelly? Isso mesmo. Tem muito mais ainda aqui no programa. Intervalo, eu volto já. Helena, e eu estou aqui para fazer um convite especial para você, sabe o quê? Te convidar para acompanhar o nosso programa RR News, que fala tudo sobre o mercado imobiliário aqui na TV Meio Norte, todos os sábados de 11h30 a meio-dia e meia e reprise no domingo de 8 às 9. Eu estou esperando por você, tá? Deus, todos iam fazer comida, cuidar de... Meu Deus, minha filha tá se queimando de febre. Meu Deus, e agora o que é que eu faço agora? Sei, vou ligar agora pra casa do genérico. Agora você não precisa mais sair da sua casa para comprar os seus medicamentos. A Casa dos Genéricos leva até você inteiramente grátis. E você pode dividir em até 4 vezes sem juros em todos os cartões. Menino, já chegou. Olha, Casa dos Genéricos, realizeiro. Casa dos Genéricos, lugar de comprar barato. Pelo preço. Sabe qual farmácia que reduz a margem para ter preço baixo? É a Hiperfarma Teresina. Eu não conhecia e já virei cliente. Aqui tem oferta todo dia. Medicamentos, dermocosméticos, perfumaria, higiene pessoal, fraldas descartáveis, artigos para bebê, brinquedos e muito mais. E a Hiperfarma fica aqui, na rua Pires de Castro, do bairro Marquês. Vem! Na loja, no WhatsApp ou no celular. Não deixe de aproveitar. Assine e ganhe, é assim. Segunda tem prêmio, terça também tem, quarta, quinta, sexta tem também. E no sábado tem mais ainda. O Chevrolet Onix 2020 zero quilômetro. E se você já assinou, concorre também. E se não assinou, assina logo para concorrer. Um Onix zero quilômetro da Chevrolet. Assine e ganhe um montão de prêmios. E neste sábado tem um Onix zero quilômetro. Assine e ganhe Meio Norte Online. Um montão de prêmios para você.
O valor nutritivo e a qualidade dos produtos dependem da eficiência da empacotadora de alimentos. A Rio Maria Alimentos possui todos os adjetivos necessários para que seu produto esteja pronto para ir às prateleiras e seja comercializado de forma adequada. Maquinário de ponta, grande capacidade operacional, pessoal capacitado para garantir o melhor atendimento sempre. Rio Maria Alimentos, mais qualidade em sua mesa. Internet com qualidade sempre foi muito importante. Agora é cada vez mais. E os clientes Claro são os mais satisfeitos, porque a Claro tem mais estabilidade para detonar nos games, maratonar suas séries e tem uma super rede de repetidores que faz Wi-Fi bombar na casa toda. Por isso, para estudar, trabalhar e até curtir suas lives, conte com a internet da Claro, em casa ou no celular. Assine a banda larga da Claro. Ligue ou acesse claro.com.br. Aqui, todo dia é dia de buscar o novo. Claro, você merece o novo. Meu nome é Yandara Santos, sou influenciadora digital e tenho 7 anos de transição capilar. Tudo começou pós-transição em 2013, quando eu me descobri uma crespa. Eu comecei a entender meu cabelo, a entender as necessidades dele e, com isso, a cuidar melhor dele. Eu estou muito feliz em poder estrear essa campanha e ter um contato além do Instagram, das minhas seguidoras. Meu cabelo é minha força. Com ele, eu entendi muito de mim e eu entendi muito do que eu deveria mostrar para as outras pessoas. Auari, acreditar em você nos inspira.